carregar ninguém, nós não vamos carregar defunto aqui dentro, não. O irmão falou dessa forma, irmã. Nós não vamos carregar defunto aqui dentro, não. E você pode até entrar aqui dentro da igreja, sentar nesses bancos, tomar, ainda falou assim, ainda tomar o lugar de alguém. Alguém fiel a Deus que está aqui dentro, você toma o lugar dele para sentar nesses bancos. Mas você fede, você não tem ligação com Deus. E com isso, irmão, eu comecei a pensar dessa forma, mas o que, que eu estou fazendo aqui dentro? Aqui tem gente que entrou aqui, sentou no banco, mas está morto. Não tem ligação com a Irmandade, não tem ligação com os céus. É a mesma coisa as pessoas da passagem de Moisés, ia morrendo, ia ficando para trás. Nós não vamos carregar ninguém, nós não vamos carregar defunto aqui dentro, não. Você pode até entrar aqui dentro da igreja, sentar nesses bancos, tomar o lugar de alguém. Alguém fiel a Deus que está aqui dentro, você toma o lugar dele para sentar nesses bancos. Mas você fede, você não tem ligação com Deus. E com isso, irmão, eu comecei a pensar dessa forma, mas o que, que eu estou fazendo aqui dentro?